Beleza, galera, então fazendo um pequeno adendo ao vídeo mais cedo. Neste vídeo aqui, eu trago pra vocês as scans traduzidas de Super Saiyajin Rose, Goku Black, é claro, Hit e Bills. Essas traduções nos trazem detalhamento a mais em relação às suas habilidades, inclusive intuem um Hakai para o Bills, o que seria algo bem interessante. Então, indo aqui por parte, primeiro falando dos personagens, e depois a gente vai entrar no mérito de falar das finalizações dramáticas e também do Shenlong mesmo, vamos aqui começar com o Goku Black. O Goku Black foi dito que naquele momento que ele utilizar o seu ataque mais poderoso, que se chamará Trabalho dos Deuses, em tradução literal, será seu ataque meteórico, ele chamará esses clones, que seria, claro, a segunda screenshot. Então vocês estão vendo aqui, na segunda, que esses clones eles utilizam as espadas de Ki. Nada de novo aqui. O que foi dito também é que naquele momento que o Zamasu aparece, isso seria um super ataque dele e que o ataque meteórico seria realmente o Work of Gods. E essa bola aqui do Zamasu, do Black, que é a bola de poder, ela não faz parte do ataque meteórico, assim como eu tinha assumido mais cedo. E o Kamehameha do Goku Black Rose, ele também será um ataque à parte desses outros dois aqui. Então nós temos um ataque meteórico, onde ele utiliza a sua foice e espadas de Ki, um ataque super, onde ele chama o Zamasu, e outro onde o Zamasu segura seu oponente e ele utiliza o seu Kamehameha. Agora indo para o Bills, o ataque que eu assumi mais cedo, que seria um ataque super dele, na verdade faz parte do seu ataque meteórico chamado de o Deus da Destruição. Julgamento, na verdade, do Deus da Destruição, em tradução literal, é o ataque meteórico do Bills. Então na primeira imagem nós vemos aqui aquele look dele meio dark, e após isso ele utiliza um tiro aqui direcionado no oponente. Isso aqui faz parte de um mesmo ataque, e se o seu inimigo for o Goku Black, uma ação específica será desempenhada. Nós assumimos que essa ação será o Hakai, até porque ele utiliza no anime mesmo o Hakai contra o Zamasu, né? Então essa habilidade de destruição é algo que faria bastante sentido, julgando que o Goku Black ele tem o Zamasu como suporte. Eu acho que não faria sentido esse ataque ser desempenhado contra o Goku Black mesmo como personagem, mas sim porque ele tem lá o Zamasu como suporte. Não existe uma outra interação muito grande do Bills com o Goku Black Rose, até porque no arco Black eles não podiam ir para aquele local. Então eu acho que realmente é o Hakai que será apresentado, e eu imagino que seja na finalização de uma batalha, é claro. Então mais um ataque meteórico que terá uma ação dramática, o que também reforça que essas ações elas irão apenas acontecer com ataques meteóricos. No caso aqui dos poderes do Bills, que são chamados de as esferas da destruição, foi dito que ele poderá pregar essas esferas em lugares do cenário. Seria como se fosse aqueles jogos de luta mesmo, onde um personagem pode prender algum poder no cenário. Lembra bastante Killer Instinct, onde nós temos uma personagem que utiliza teias e consegue deixá-las presas em determinados pontos do cenário. Isso é bem comum nas mecânicas de jogos de luta, mas ver isso sendo implementado em jogos de anime é, claro, um grande alívio e um recurso interessante. Agora indo para o Hit, ele terá um ataque chamado de Time Skip Molotov, que será o seu ataque meteórico, sendo que após ele utilizar essa instância, ele atacará o Goku Super Saiyajin bem aqui. Segundo as traduções, dá a entender, não está confirmado, apenas uma suposição, dá a entender que esse ataque aqui ele vai ter um power-up, ou seja, dependendo do consumo de Ki, você vai ter como dar um dano a mais, um dano máximo, assim como a gente vê no Kamehameha do Gohan criança. Eu assumo que seria isso. No caso do site Shonen Games, que é o responsável pela tradução e tudo, com contribuição do Gematsu, como vai estar todos os links na descrição, como sempre, eles dizem aqui que nesse momento a gente vai ter como utilizar ataques livres para dar um dano máximo do Goku, mas eu imagino que vai ser como se fosse o especial do Gohan criança mesmo, com um consumo de Ki maior e não a liberdade, até porque os ataques meteóricos, até onde nós sabemos, são animações. E no caso do ataque super dele, esse ataque aqui ele vai ser uma espécie de counter, aparentemente, ele vai poder anular alguns ataques do inimigo. Não sei se seria um counter no sentido de que, ele vai ficar numa instância ali, o Goku precisa atacar ele e após isso ele atravessa o Goku. Isso seria um counter bem padrão de jogos de luta.
ou se isso aqui seria um counter no sentido de que ele será um ataque que vai anular qualquer tipo de ataque. Digamos que o Goku ele venha me dar um soco e eu venho com esse ataque pra cima dele, ou então o Goku venha com o Kamehameha e eu venho com esse ataque pra cima dele e o ataque do Goku seja anulado. Não está muito claro aqui, mas eu chutaria na primeira opção. Agora falando um pouco do Shenlong, foi detalhado que tipo de pedido nós poderemos fazer a ele. Mais cedo eu havia comentado que seriam 4 pedidos, mas agora nós temos o detalhamento deles e como mais ou menos eles vão se chamar dentro do jogo. Então nós temos aqui o primeiro pedido do Shenlong, só lembrando que para acionar o Shenlong nós precisamos pegar as 7 Dragon Balls ali dentro da luta mesmo, fazendo umas certas especificações que ainda não estão claras, mas quando o Shenlong aparece, nós poderemos escolher entre Please Fully Heal Me, que seria Por Favor Me Dê Vida Total, que dá a vida total ao seu personagem ali instantaneamente, pelo que a gente está entendendo aqui. O segundo seria fazer com que o seu amigo volte, né? Eles utilizam um termo na cama, não sei porquê, mas é o seu aliado. E quando ele volta com 20% de HP. Ele revive um aliado com 20% de HP, o que impede que isso se torne tão apelão. Também nós podemos pedir o Ultimate Power, tipo, me dê um poder supremo. E esse poder supremo seria que isso iria aumentar o nosso Icon de Sparking. Esse Sparking Icon é aquele choque que nós temos no personagem que funciona como um power-up e tudo mais, né? Antes a gente tinha imaginado que seria um recharge de Ki e tudo mais, que o Ki iria voltar, mas não. Isso vai fazer com que o choque, aquele poder lá que eu até lembro do instinto no Killer Instinct, seja revivido, então a gente vai ter mais um limite para isso aqui também. E por último, ele pede aqui o Corpo Imortal. Ao pedir esse tal de Corpo Imortal, ele vai regenerar a barra azul de todo o seu time. Mas que fique claro, essas barras azuis são as barras de dano. Por exemplo, eu tenho o Goku lutando contra o Vegeta. Se eu dou um dano do Vegeta, ele vai perder aquela vida amarela, que é a vida normal dele, ou vida verde, e vai ficar ali um certo azul entre o dano que eu dei. Esse azul simboliza dano recuperável. Então, utilizando o Shenlong, nós podemos voltar com esse azul que foi perdido da nossa barra. É claro que quem tá acostumado com jogos do gênero, até mesmo, acho que Tekken, não Tekken 7, mas os Tekkens antigos, eles tinham essa mecânica. Então não é uma surpresa que isso aconteça. Lembrando que essas barras azuis, elas são recuperáveis quando um personagem está descansando e tudo mais. Então eles estão se assemelhando a uma mecânica de Tekken mesmo, só que a gente pode pedir pelo Shenlong esse retorno gradual que ele está colocando aqui. E por último, falando das Dramatic Finishes, as finalizações dramáticas que nós teremos em Fighters, mais uma vez eles detalharam elas e bate com o que eu expus pra vocês. O Shonen Games ele acredita que em alguns cenários, certos poderes serão aqui desempenhados. Por exemplo, a interação entre o Goku e o Bills vai precisar que a gente esteja em um certo cenário. Talvez até confirme um novo cenário, porque eles estão ali no espaço. Então é possível que eles confirmem o espaço do Batalha dos Deuses, que é onde o Goku luta contra o Bills. E nesse momento aqui, o Bills ele vai puxar o Goku de volta. Eu tinha dito mais cedo que o Bills poderia atacar depois e tal. Não está completamente descartado isso, mas segundo a tradução, ele vai realmente ajudar o Goku aqui nesse ponto, após o Goku utilizar um grande poder. Então eu imagino que, eu utilizo um poder, eu tô com o Goku, tem um personagem Y ali, eu jogo contra ele, utilizo meu ataque mais poderoso, meu ataque meteórico, e o Bills aparece ali pra me ajudar ou dar um ataque no meu oponente. Poderia ser algo assim, o que seria bem semelhante à lógica por trás da explosão do Kuririn, onde o Goku iria ali aparecer, talvez mais poderoso, ou viesse com seu ataque meteórico mesmo. Então as traduções apenas fazem uma descrição de cada interação dessa, fazendo uma referência a cada arco que isso aconteceu, é claro. No mais é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de avaliar o vídeo e tudo mais, eu vou deixar os links na descrição como sempre das fontes. Do vídeo anterior, se você ficou confuso quanto a esse, eu vou deixar também lá o detalhe melhor todos esses personagens. E no mais é isso, vou ficando por aqui e até a próxima, jovens. Fui!